Oi meninas, essa daqui é a minha primeira caixinha Glambox que eu recebi hoje. Essa daqui é do mês de maio, tá? E eu vou mostrar pra vocês o que veio. Ó, ela já foi aberta hoje, porque eu fiz um vídeo ao vivo assim que ela chegou na fanpage. E eu vou mostrar ela pra vocês. Então meninas, bom, como eu falei, ela já foi aberta, né? Então esse aqui é o papel que veio dentro. E aqui são os produtinhos que vieram. Bom, uma das coisas que eu super gostei foi essa máscara aqui da Mandy, que é pra controlar o frizz, hidratar e tudo mais. Aqui tem um negocinho pra gente poder entrar lá com desconto. Eu recebi essa amostra grátis aqui, que é um hidratante corporal. A versão dele de 200ml custa R$55,90. Esse daqui é de 15ml. Esse daqui é da La Roche-Posay, que eu não sei pronunciar muito bem. Para pele seca, que no caso não é a minha pele, né? Que a minha pele é super oleosa. Rápida absorção, sem perfume e sem parabéns. Esse daqui é um... São três hastezinhas para tirar a maquiagem ou imperfeições, né? Na hora que finalizar. Vieram três, só que minha bebê pegou uma aqui, acabou pegando. Ainda não conheço, nunca usei, mas eu vou fazer resenha para vocês. Também veio esse esmalte aqui da Beauty Color. É um nude. Esse daqui é o Luau. Veio também esse shampoo aqui, Detox, da Cadivel. De 55ml, no meu caso vai dar pra usar umas 3 vezes, mais ou menos. Veio esse batom roxinho aqui, que com flash vai parecer bem roxo, meio azul, mas não é, ele é um roxinho assim, meio uva. Ele é o mate, deixa eu ver o nome dele aqui. Esse daqui é o Balada. Veio também essa loção aqui de massagem de arnica para... Veio também essa máscara aqui para poder auxiliar no sono. Ela é uma máscara inteligente visual built. Contém biocerâmica, que irradia infravermelho longo e melhora a circulação sanguínea do local dos olhos. Ela é dupla face, tá vendo? Mas provavelmente essa parte de... A tampa deve ficar melhor por dentro devido à substância que tem aqui para poder aliviar os olhos, que fica aqui, ó. Tá vendo? Aqui é um cupom de desconto da Cadivel. E por último veio esse lenço umedecido aqui para poder remover maquiagem e tudo mais, tá bom? Esse aqui é Feel Clean, toalhas umedecidas. São 8 toalhas apenas. E ponto, essa daqui é a minha caixinha, vou usar ela com certeza para guardar algumas coisas, provavelmente maquiagem. E esses foram os meus produtos da Glambox do mês de maio. E já já chega junho e eu vou mostrar para vocês também. Acredito que nessa semana ainda já vamos ter algumas resenhas desses produtos que eu recebi aqui lá no blog. Como eu disse, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. E é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.